De Paul as a holding midfielders, and then Lemar and Joao Felix as... We need to take into consideration Antoine Griezmann starting in this match. So, com grandes individualidades, jogadores com muito potencial que podem decidir... do Atlético de Madrid, fundamentalmente da equipa do Atlético de Madrid. Boa noite, Alexandre. É um grande jogo em perspectiva. Politeiro para este Atlético-Barça. Gavi, Felipe Coutinho e Memphis Depay. É um Barcelona com Rodrigo De Paul e os dois avançados, Luís Suárez e João Félix. É fazer, quiçá, o funeral de Ronald Koeman, que não está no banco por castigo. Ronald Koeman cumpre castigo, está fora do banco. Das outras baixas, Pedro ilusionou-se, ataca o Barça, lado esquerdo, cobertura de Hermoso. Espreitar as vossas participações e de quando em vez também responde a Serginho Dest. O jogo começa com velocidade, Dest atrás, pode surgir o remate, Felipe Coutinho. João Félix, aqui está o português, aí vai João. Cai, o árbitro manda seguir, mas a bola está na posse do Atlético. Griezmann, por exemplo. Rodrigo De Paul, o argentino, mete na área, com muita força a bola vai para lá. Lemar. Um jogador importantíssimo neste começo de época do Atlético, porque oferece muita criatividade à equipa, em condução, no drible, no último passe. Virou completamente o jogo. Felipe Coutinho. Tenta tirar do caminho o Rodrigo. No corredor lateral e depois acelerar para dentro. Falta de Memphis sobre o uruguaio Jiménez. Marcos Llorente, Lemar vai para a área, atenção, o remate para fora. É o jogo que mais interessa ao Barcelona. Prolongar o tempo de ataque, chegar com a equipa junto ao meio campo contrário, também para defender melhor. Nico Félix vai, entra na área, ainda João, faz o passe e o corte da Mingueza. Título em Espanha, em La Liga, abertura para Óscar Mingueza, mas em posição irregular de fora de jogo. Na Mingueza ainda Carrasco, entrada da área, Lemar, o toque curto, João Félix chutou para fora. A bola quase tira tinta do poste direito da baliza de... Daquela zona dos centrais. E o Barça consegue atrair o Atlético para depois jogar. Una cumpre castigo, não pode estar no banco. Vem a bola para Nico. O remate de Nico Gonzalez. Yannick Carrasco para bater. Mete a bola. Vai por cima. Controlo de Ter Stegen, mas ela passou por cima. Um perigo, é certo. Do outro lado, o Atlético estica muito mais o jogo. Atenção agora. Bola para Coutinho e decidido ao Black. Chega primeiro que Felipe Coutinho. Coutinho tenta romper... Atenção à bola na área da equipa. Cuts para Frenkie. Frenkie de Jong com Koke. Ganha Frenkie de Jong. Linha final e vai ganhar. João Félix bem. Boa triangulação. Lemar pode marcar o Atlético. Golo! Marca o Atlético de Madrid. Tomás Lemar. João Félix participa na jogada. O francês chutou e marcou. Está inaugurado o marcador, Tomás. Gol especial para Lemar, certamente. Não só porque coloca o Atlético na frente, mas sobretudo porque Lemar lesionou-se em Camp Nou na época passada, perdeu o fim de época. Agora tem aqui um momento para confirmar o grande momento que atravessa no Atlético. Grande triangulação, mas abre-se um buraco na defesa catalã. Creio que foi Ronaldo Araújo a ser atraído. Tomás Lemar a inaugurar o marcador. Lemar, a bola dispara. É esquecido. Atenção, Frankie. Felipe Coutinho de primeira para fora. Que tiraço de Felipe Coutinho. Poderia ter empatado o Barcelona o jogo aqui. O remate é de pé direito muito forte. A bola surge ali e não... Ainda Carrasco. Bola para João Félix. Assistência perfeita. Suárez para fora. João Félix leva as mãos à cabeça porque a assistência foi primorosa para o uruguaio que meteu fora. Isto não é fotocópia porque há pouco... À direita está a Mingueza a pedir. Ainda Coutinho. O cruzamento para Memphis. E não chega Frenkie de Jong. Boa bola do Barcelona. Sem dúvida, consegue atrair o Atlético para um lado, depois roda para o outro. Está muito bem, João Félix. Grande passo outra vez, mas agora com muita força. Até jogou mais para a direita, controle levante. Não chega de pé. Canto para o Barça, bola na área, Oblak fica magoado. Na cara, na face, na cabeça. Vamos ver, ele soca ainda a bola. Para a bola. Atenção, bola na esquerda, Memphis, pode passar ali. Mingueza outra vez, à direita, Memphis, pode cruzar, cruzou a bola na área, o desvio, e a bola para lá da linha final, é pontapé de baliza, Frenkie de Jong que fica a pedir canto, mas o árbitro dá pontapé de baliza para o Atlético. Chegou com alguns jogadores à área contrária, o Barça, nesta situação. Devia dar à esquerda para Felipe Coutinho. Memphis. Jogado. Atenção, Carrasco, Lemar, Suárez está na área, cruzamento e... Provavelmente ainda não está a 100%, portanto não surpreende muito.
Queda na área, o árbitro dá falta, atacante. Falta, Gavi empurrou. Brinquel faz tudo nesta equipa. Recorde-se que na Luz jogou mesmo como central. Mingueza. Braço ou não? Braço. De Yannick Carrasco, livre para o Barcelona. Este resultado, cruzamento tirado, balão na área, é do Oblak. Entrar em Soares, querem ver, já está! Já lá mora Atlético! Marca Soares! Estava a adivinhar-se, ele junta as mãos, é um festejo comedido. É um gol do Atlético com participação de novo dos mesmos protagonistas. Os três, João Félix, Lemar, agora marca Soares, 2-0. Um dos gols mais especiais da carreira de Soares, certamente. Aliás, com um festejo emotivo mesmo do Uruguai. De facto, Soares não faz aquele... É sentido, é muito... Claro, em termos desportivos também, porque parece agarrado ao lugar. De facto, este Barça não está bem. Agora, quem está bem é João Félix. Atenção ao livre, bola na área. O desvio. Espetacular o anda. Atenção, bola longa, lá vai Llorente. Chega primeiro Serginho Deste, mas o árbitro manda parar. Esta é outra das vantagens que o Atlético pode ter. Com Llorente numa zona um pouco mais adiantada. Poder de ataque à profundidade. Depay com Jiménez. Muito forte o uruguaio. Pontapé de canto. Bola para Filipe Coutinho. Vai para a área, ainda Coutinho, a descobrir. Atenção ao lançamento da bola para o Llorente. Vai tentar evitar que a bola ultrapasse a linha final. Consegue ganhar canto. Muito bem, Marcos Llorente. Consegue ganhar. Espetacular com o levante. Atenção, bola para Coutinho. Não tem ângulo para o remate, ainda assim. A provocação completa. Soares e Griezmann a marcar é o Barça. Atenção, Carrasco. Quarta piqué. Carrasco cai na área. O público pedia algo mais. O árbitro não entendeu. O que aconteceu na primeira parte. O Barça tem mais bola. Ataca no meio campo ofensivo. Mas depois foi bonito, mas só isso. Atenção Carrasco, Yannick, o corte foi excelente. Não chegou a ser corte, pareceu um corte de Mingueza, mas não. Uma reentrada no jogo, o cruzamento de Gavi é bom, pode marcar o Barça. Coutinho, defende o Oblak. A parede, o muro, intransponível muitas vezes. O Oblak nega o golo a Coutinho. Momento. Félix para Soares. Soares olha, espera por João Félix, devolve, chuta João Félix para a defesa de Ter Stegen. Tão bem combinado entre os dois, Soares e João Félix. Soares esperou pela chegada do português. Uma das poucas saídas do Atlético na segunda. O Atlético de Madrid, Soares vai cruzar, ganha a linha final, cruzamento e o corte. Excelente, Ansu Fati. Faz o passo, devolução. Aí vai o menino. Com Hermoso, o árbitro vai dar falta, não considera carga de ombro. Esquerda agora, porque Ansu Fati funciona como... referência móvel do ataque. Cá está Ansu Fati, qualidade. Fez ali em dois lances. Fez a área. Atenção, Griezmann pode dar para correr. Correr está a pedir. Griezmann, muita força no passe de Griezmann. Era menos força, mais curto. The Mist Divine.